Guvernul care dezvolve turismul comunitar hori substitui industria petrolifera. Segunda-feira, o ministro Turismo, Comércio e Indústria, J. Lucas do Carmo, o Grupo Turismo Comunitário, no gestor Sítio Turístico Sira, assina contrato no FOPOSEBA Grupo Trabalho Sira, ou de serviço remoto a tu desenvolve turismo e arrailara. Ministro Turismo, Comércio e Indústria, J. Lucas do Carmo, Hateten, Política Ministério União a tu foco para investimento e setor turismo comunitário, ou de prepara condições para turista Sira, bagira hakarak visita. Tamba setor turistiku bele contribui makas ba ekonomia railaran. Politika governo yuli ministeri de nenenia bizan zera o ministeri de nenenia kata kita hakarak pelu menos molok 2030 ita iana hakarak reseita sa turismo nerasi ita hakarak kita projeta na ba 150 milyon se no caso ita e a oferta se irailaran ita prepara oferta se não saída aqui ita prepara na lau turismo comunitário desenvolvimento turismo e a base também é famoso ira né cada ministério do serviço remoto quando toa estrada na dia pela ia a ela dia ministério rua ia na entendimento ira pela ira privacidade da terra. Gestor Grupo Trabalho Turismo Comunitário Suku Rotutu Amorino da Costa Mendes, cujo governo ato desenvolve fatin turismo comunitário, o de substitui indústria petrolífero. Também está depende para mina, lorri da minha semana. Agora está depende para café mercado mono. Agora está na camele e laçai. Agora está a uija, mas a água agora se dá para o mercado. Então, boa tira, né, bem, mas está prepara ela e a longo prazo, 15 anos maior, mas parte turismo minha. Ia Fatin Hanesan, coordenador Grupo Trabalho Turismo Comunitário, Julian Gomes Guterres afirma, mas que Grupo Hasoro Desafios Barat, mai bem na Fatin Serviço Hamutu, onde garantia ba sustentabilidade, investimento sira, onde contribui retorno ba cofre Estado. Então, a minha aprende com esse desafio que irá nem maca, onde bele, sai motivação ba, né, que está aqui, está lá bele, rende, tinha tempo, é bem maca, dia, mabe ita koko yang dia pun susah ni lari, ita koper mar na fatu, pronto na fatin, ho pronto down, firme na fatu, ita ni posisau kozo dentro di kreativitari, ami pronto na fatin pada atu lau tuir plan ni pe matia, e ami koper na fatin ho ministeru, juli upat ni ku fokal poin sira. Entretanto, ia tineng rihun rua ronu resin ida, la konsege halo promosau ba area turismo komunitario, turismo religioso, cultural no selo tan tamba nação enfrenta a pandemia COVID-19. Amaro Ornai, Miguel da Costa, RTTL. Atu retang informação factuais no atuais, que ta haluha inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social siraseluk.